se o material escolar comestível batesse 2 mil likes, eu iria fazer a parte 2. Galerinha, como vocês são demais, passamos de 2 mil likes. Então estou aqui para fazer a parte 2 do material escolar comestível. Galerinha, já vai deixando seu like e se inscrevendo no meu canal caso você não seja inscrito. Então bora lá pro vídeo. Crianças, eu quero esse desenho bem bonito, bem colorido, hein? Uhum. Agora eu vou pintar. Não, obrigado. Galerinha, para fazer o giz de sebo comestível, você vai precisar de bala fine colorida. Opa, eu comprei a dos Angry Birds, mas pode ser qualquer outra. De uma faca e a ajuda de um responsável. Então vamos lá. Galerinha, a gente vai pegar aqui. Galerinha, lembrando que tem que ser colorida a bala, para não ficar tudo de uma só cor. E um giz de sebo pra ajudar. Olha, a gente vai cortar bem do tamanhozinho, né, mãe? Olha, vai ficar assim, do tamanhozinho. Galerinha, agora a gente só vai cortar as pontinhas. Com cuidado, um responsável tem que ficar por perto. Galerinha, agora eu só apertar o biquinho. Pronto, galerinha, tá feito seu giz de sebo. É só você colocar na caixinha e provar seus amigos. Vindo borracha. Galerinha, pra fazer agora a borrachinha comestível, você vai precisar da borracha, óbvio, né? E uma bala fine. No caso, eu tô usando uma bala fine vermelha. A gente vai tirar a borrachinha daqui de dentro e vai botar aqui por cima. Olha. Que é o jeito mais fácil. Galerinha, só você enfiar aqui dentro e tá pronto. Tô morrendo de fome, senão não toca. Tô louca. Muito bom. Quer um pouco? Não, obrigado. Não sou louca de comer tinta de caneta. Que louca, meu Deus. Galerinha, pra fazer a caneta, você vai precisar de uma caneta. Uma caneta que esteja assim, olha, no finalzinho ou que acabou. Uma tesoura, essas balinhas aqui e fita durex. Galerinha, a gente vai tirar isso, isso e isso. A caneta só vai ficar assim. Tem que estar limpa e esterilizada. Galerinha, agora a gente vai cortar essa parte que tá sem tinta. Agora a gente vai cortar um pedacinho de fita durex e colocar em cima pra tinta não sair. Pronto, galerinha, a gente já fechou e vai ficar assim, ó. Agora a tinta não sai mais. Agora é só você montar a caneta novamente. Galerinha, e agora a gente vai tacar as bolinhas. Agora é só tampar e tá pronta. Já sei, vou tocar um pouquinho meu caderno com glitter. Não, obrigada.
Galerinha, pra fazer o glitter, você vai precisar de um potinho. Galerinha, pode ser o potinho do glitter, mas tem que estar limpo e esterilizado. Porque senão, não pode comer. Galerinha, e esse pirulitinho que vem com aqueles açuquinhos, olha. Galerinha, cortou só a beiradinha. Ah, galerinha, se você tiver 4, 5 anos, peça ajuda de um responsável pra não se cortar. Eita. Então vamos lá, galerinha. Galerinha, tá pronto seu glitter comestível. Então, galerinha, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal. Tchau! Ah, também não esqueça de me seguir nas redes sociais que fica no início do vídeo e na caixa de descrição do vídeo. Um super beijo pra todos vocês que me assistem. Tchau, tchau! Até o próximo vídeo!